enfio o cu. Esse aí é um Zé Carrinho mesmo. Do saco. Não foi viciado. Tá bom não. É dia e noite, noite e dia. É, dia, é todo dia, dia todo. Ou tem um Zé Costinha. Vixe. Cubido aí até que foi. Mentira, velho, tava couve! Ai, mano, mentira! Ah, mentira, mano, não, é sério, velho, na moral, tá mentindo. Tu viu, tava couve! Eu vi. Não, velho, não, garina desgraçada, tá bugada. Bora, ranqueado. Vai mudar de conta você? É melhor. Mentira, velho! Garena desgraçada!